Debate Espírita está no ar. Marcelo Gonzalez e equipe trazem para você o teatro, a música, o cinema, as artes com o Espiritismo. Começa agora na Rádio Rio de Janeiro, Falando de Arte. Boa tarde, amigos. Está entrando no ar na sua Rádio Rio de Janeiro, mais uma edição de um programa totalmente dedicado àqueles que se utilizam da arte para divulgar a doutrina espírita. Eu sou Marcelo Gonzalez. E eu sou Marcelo Gonzalez Filho. E esse é o programa Falando de Arte. Você está acompanhando pela Rádio Rio de Janeiro, com Marcelo Gonzalez e equipe, o programa Falando de Arte. Boa tarde, querido ouvinte da Rádio Rio de Janeiro, a emissora da Fraternidade, em 1400 amplitude modulada. Esse é o nosso último programa ao vivo de dezembro, né? Estamos muito felizes com um convidado muito especial que veio abrilhantar o programa Falando de Arte de hoje. Estou falando de Saulo de Tarso, que vai nos contar tudo, tudo, tudo sobre o Correio Espírita. Mas antes, vamos convidar nosso ouvinte a interagir conosco em nossas mídias sociais. Nós estamos em todas as mídias sociais. Estamos sendo transmitidos ao vivo pelo Facebook, em facebook.com/Rádio Rio de Janeiro 1400 AM. Mandem um recadinho, compartilhem lá a live do nosso programa, estamos lá ao vivo, para que mais pessoas tenham acesso a esse conteúdo, a essa entrevista que será maravilhosa. Ligue para cá em 3386-1400, fala com a Sheila, pode mandar um recadinho para a gente, pode mandar pergunta para o Saulo, que o Saulo é um grande estudioso da doutrina espírita, pode perguntar além do Correio Espírita. Claro, é uma brincadeira, gente, a pauta de hoje é o Correio Espírita. Então vamos perguntar coisas sobre o jornal. Vamos participar do sorteio, nós vamos sortear dois livros de Leon Denis, Um Olhar sobre o Tempo Presente, gentilmente cedido pela CELD, a editora Leon Denis, que carinhosamente sempre estão conosco aqui apoiando o programa Falando de Arte. Então basta ou ligar para a Xelinha, ou falar lá na live do Facebook, ou então mandar um WhatsApp para o Marcelinho, que está doidinho para trabalhar aqui, no 2198-486-7633. E vamos parar de falar que vamos abrir o nosso quadro entrevistando para poder entrevistar o nosso querido Saulo de Tarso. Entrevistando. O entrevistado de hoje simplesmente foi o fundador do Correio Espírita. Aquele jornal que a gente está mais do que acostumado a ver na banca, mas que às vezes a gente não tem nem noção de que ele é o primeiro jornal espírita a circular em todo o estado do Rio de Janeiro. Esse meu grande amigo aqui, à minha esquerda, direita no vídeo, Saulo de Tarso, seja super bem-vindo à Rádio Rio de Janeiro, meu amigo. Tudo bem? Boa tarde, Marcelo. Aos ouvintes da nossa querida Rádio Janeiro. É uma satisfação e uma honra tê-lo, estar aqui presente mais uma vez na nossa querida Rádio Rio de Janeiro. É uma maravilha, a gente fala de arte, a gente fala de tudo, e a divulgação, a comunicação social, não é à toa que a arte está inserida dentro do setor de comunicação social, né? Então a gente tem que se utilizar daqueles que fazem, e o Correio Espírita, vamos combinar, que é fantástico, né? Antes da gente conversar, eu tenho que te agradecer em nome de toda a diretoria, em nome de todos os colaboradores da Rádio Rio de Janeiro, pelo apoio que o jornal Correio Espírita sempre deu à Rádio Rio de Janeiro. O Correio Espírita sempre, sempre apoiou, divulgando a rádio de uma maneira muito clara, de uma maneira muito objetiva. Temos nossos anúncios sempre sendo veiculados dentro do jornal, e isso não tem preço. Mês a mês encontramos o apoio à propaganda da rádio. E sempre em algum cantinho, algum lugar lá nas edições do Correio Espírita, e em nome de todos os colaboradores, toda a equipe da Rádio Rio de Janeiro, a gente tem que já começar rendendo os homenagens e agradecimentos, porque realmente faz toda a diferença. Vamos combinar que é importante demais a gente saber que temos amigos tão fraternos apoiando também, e a rádio, por muitos e muitos momentos, já passou por momentos não tão gentis e tranquilos, né, confortáveis, até financeiramente falando, que a gente não pode deixar de agradecer.
tá? Mas antes de contar tudo sobre Correio Espírita, a gente vai falar um pouquinho sobre sua trajetória, para o nosso ouvinte ele entender como que algo tão importante, algo tão sério quanto esse jornal, ele surgiu, como é que eu posso dizer, de uma maneira tão natural. Primeiro, vamos falar da casa onde você conheceu o Espiritismo, né? Tô falando da UMEM, a União das Mocidades Espíritas de Niterói, foi seu pai que te levou lá, né? Para conhecer, aí eu queria que você contasse um pouquinho dessa história para gente. Então, em se tratando de Espiritismo, tudo é difícil. Sim. Até para chegar na doutrina espírita é difícil. Uhum. A maioria das pessoas chegam pela dor. Sim. Mas eu cheguei pela filosofia, pela beleza. Olha que maravilha. Dos ensinamentos, das saídas, né? Vamos dizer assim, daquelas questões difíceis de compreender a bondade, a justiça de Deus. Sim. Então, meu pai sempre tinha uma explicação diferenciada, né, daquilo que a gente conhece no dia a dia. Mas eu fiquei um ano ensaiando para ir à UMEM. Sim. Eu estava cursando o último ano de Ciências Contábeis e sempre tinha uma desculpa para não ir. A gente sempre está muito ocupado. É, né? E por duas vezes... Eu tinha um Chevette, um Chevette velho, sim, do ano de 77, aquele de motor azul ainda antigo, sim, sim. E por duas vezes ele me deixou na mão, e eu acabei também não indo a um. Mas quando fui, aquilo me preencheu por completo. Sim. Falei, é isto que eu preciso. É aqui o meu. É isto que eu procuro. Sim. E logo, isso foi numa quinta-feira à noite, e logo já engatei no sábado para a mocidade, né? Naquela época não tinha esse critério rigoroso de idade, né? Até não era tão restrito. 22 anos, você 24 anos, né? Eu tinha 24 anos. Sim. Poderia participar de mocidade. E eu encantei com aquilo e fiquei. E ali parece que floresceu ou despertou em mim essa vontade de... Eu não diria vontade, né? É uma coisa muito sutil da divulgação espírita. Sim. Porque na época nós... Aqui, certas pessoas lá, um grupo de 5 pessoas, queriam reeditar a Voz da UMEM, né? Então me convidaram, falaram sobre a Voz da UMEM. E aí eu dei aqueles primeiros passos, aquela coisa toda, coisa muito modesta, um folhetim em Word, enfim. Então eu me encantei e sou muito grato àquela casa, a UME, né? União das Mocidades Espíritas de Niterói. E tenho amigos até hoje naquela instituição. E não poderia ser diferente. Sim, né? Muito importante, né? Exatamente. Muito importante. Um carinho muito grande pelos amigos que você ganhou lá na UME. Mas aí a gente avança, né? Foi no CPAC, né? Centro de Estudos e Pesquisas Espíritas Allan Kardec, que começou a ser desenhado, né? Eu diria... um informativo, na realidade um boletim interno lá do CPAC, né? Você fez uma parceria com a Biblioteca Nacional, queria que você falasse o que resultou disso tudo. Então, a minha ida para o CPAC foi por questões de mudança física, né? Sim. Eu deixei de mudar num determinado bairro e fui morar em outro bairro. E também tinha pessoas do CPAC que frequentava a UMEM, inclusive o Miguel Gouveia, que era presidente na UMEM naquela época, que é um dos colaboradores da equipe espiritual do jornal hoje, o Miguel Gouveia. Maravilha. E ele também ministrava muitos cursos no CPAC. Então parece que era uma casa, né? Parece não, era uma casa co-irmã, né? Uhum. Enfim, bom, então no CPAC eu... descendo as escadarias, né? Para quem conhece o CPAC, já na nova sede, na rua Padre Anchieta, número 8. Já lá na nova sede? Amo o CPAC, equipe do CPAC, eles são fantásticos. Exatamente. Fantástico. Então, descendo ali as escadarias do CPAC para ir embora, e parece que eu tive assim um puxão, uma coisa me balançou muito. Sim. E eu fiquei todo arrepiado, aquela energia toda. E eu vi muito claramente, o CPAC precisa ter um jornal, um folhetim, um boletim de informação. Temos que fazer algo. É, e aí eu voltei metade da escada e falei com o dirigente da reunião, era o Itamar da Silveira Xavier, já também desencarnado. Sim.
E ele falou assim, olha, esse assunto aí você tem que falar com a presidente da instituição, que é a Elizabeth Wilner. Sim. É, o senhor poderia me dar o telefone? E ele prontamente me atendeu, gente muito boa, boníssima pessoa, gostava muito de mim, eu, da mesma forma eu dele. Bom, enfim, entrei em contato com ela e ela disse, olha, várias pessoas já tentaram fazer o nosso boletim e fica no primeiro número. Mas, já que você temos quer... Temos vários primeiros números. É, exatamente. E já que você insiste, quer fazer, tudo bem. Mas, olha, tem alguns critérios. É isso, isso, isso. Ou seja, sim, né, sim. O corpo doutrinário sim, tem que ser... seguir isso aqui, isso aqui, isso aqui. Exatamente. Eu falei, então vamos tentar. E aí, com a ajuda da minha esposa, né? E, então, montamos um folhetim em Word. Depois a gente fazia uma montagem e eu levava para a gráfica. Uhum. Não é bem uma gráfica, uma papelaria mais sofisticada. Sim. E fazia uma impressão em A3, aquele papel maior, né? Que daria 4 folhas de papel A4 dobrado, né? Que é uhum. Word, né? Bom, e ali nasceu então o boletim. E eu pegava aquela original e lá mesmo encomendava 50 cópias. Aí o pessoal gostou, a gente distribuía na instituição. E aí um outro companheiro lá também, já desencarnado, o senhor Ernesto. Ah, eu vou também tirar cópia. Então ele passou a tirar mais 50 cópias. Sim. E aí quando a gente viu, nós estávamos com 150 boletins internos. Bom, e a partir de um determinado período, eu fiquei com a cabeça muito pesada e sempre uma frase, um pensamento, né, uma intuição vinha à minha mente. O jornal precisa crescer. Sim. O jornal precisa crescer. Sim. Bom, então aí eu não tinha conhecimento de PageMaker, fui autodidata, comprei um livro, estudei e em 2 sim. meses nós transformamos aquele jornal que já estava já há um ano talvez, um sim, pouco mais, sim. mais aquele de um ano. Formato mais... É, e levamos então para a gráfica. Sim. E aí, como a gente apanhou, é o tal de CEMIC, que tinha que ter as 4 cores, sim, as aquela cores coisa toda. Toda. A linguagem solto, tinha que ter o vínculo. Não é mais o Word. O vínculo TIFF, enfim, aquela coisa toda. Já não era mais aquele folhetim interno, já era um tabloide. Sim, era um sim. tabloide. Uhum. E então nós começamos com 4 páginas em preto e branco. A primeira edição foi assim uma coisa calamitosa, uma tragédia. Horrível. Sim. Mas depois. Mas foi. Mas foi. E a gente foi aprendendo. E a dificuldade de manter aquilo, porque a gente tinha que pagar a gráfica. Sim, sim. E aí, nos finais de semana, eu, segunda a sexta, eu sou contador, trabalhava em empresa e tinha que cumprir os horários, né? Mas no final de semana eu saí ali pela Amaral Peixoto, pelas ruas de Caraí, procurando em apoio quem queria assinar, patrocinar o Correio Espírita. Ou seja, não era nem bem assinar, era fazer o anúncio, né? A publicidade para que a gente pudesse manter o periódico. Né? E também na Casa Espírita, a gente conseguia, né? A dificuldade era muito grande. E em se tratando de produto espírita, as pessoas, inclusive, têm um pé atrás. Né? Será que vale a pena investir? Para anúncio, para investir, sim. Então, concordo, eu acho que sempre tinha. Estamos na Rádio Rio de Janeiro, a gente entende bem o que. Exatamente. E também não poderia ser qualquer tipo de anúncio. Sim, claro, também tem claro, isso. Claro. Enfim, né? Aquela coisa da ética, do princípio. Enfim, bom, e tem que ser assim, né? E começamos a crescer, de 4 páginas foi para 8, e de 8 já foi para 16 páginas. Sim, sim. E chegamos a ter uma tiragem de 5 mil exemplares. Eu sei que eu saí distribuindo jornal pela zona sul do Rio. Eu mesmo distribuía quase todo o jornal, mas nós tínhamos os colaboradores da instituição. Enfim, e aí partimos para as bancas, aqueles locais afins, aquela coisa toda. Bom, e nós ficamos fazendo esse trabalho durante 5 anos. A casa passou a ser mais conhecida, o número de pessoas na época aumentaram. E era chamado de boletim informativo? Não, aí já era o jornal CPAC. Tá, né? Já era o jornal CPAC mesmo. CPAC, tá, tamanho tabloide. Para o pessoal não achar que esse é o começo do Correio Espírita, não. Isso já foi antes. Foi antes. Sim, aí depois desse período, aquela pressão, né, continuava que o jornal precisava crescer. Isso intuitivamente falando, né, as informações que você recebia. Intuitivamente, mas aí que eu vim a entender é que o jornal ele precisava ganhar corpo fora
das instituições espíritas. Uhum. Porque, na verdade, o Correio Espírita nasceu para todos. Sim, não foi, foi somente... Foi, então, o CPA que serviu como um estágio... Foi. Para que ali a gente já, meados aí de... Vou dar a data logo, 3 de outubro de 2004, a gente lançou aí algo chamado já Correio Espírita, já com esse nome. É, Correio Espírita, que inclusive o nome surgiu numa reunião que nós fizemos no próprio CPAC, na escolha de nome. Sim, eu sim. votei o Correio Espírita e foi o nome que venceu. Foi o nome escolhido. Então estamos aqui com o fundador do Correio Espírita, o autor do nome Correio Espírita, um dos idealizadores, né? Ele começou bimestral. Né? 2 anos depois ele passou a ser mensal. E aí eu queria saber, assim, essa ideia de lançar, você está me dizendo já, foi esse... instinto mesmo que já vinha soprando, isso. né? Você já estava sendo preparado. Exatamente. Sem ter uma noção. E eu queria saber, eu sou muita emoção, né? É. Queria saber assim, como foi a emoção de você, pum, tô numa banca, veja na banca de jornal o Correio Espírita volume 1. Como Marcelo, é que foi isso? Mas antes da emoção, fala. Teve o sofrimento, sim. a dúvida de como carregar essa responsabilidade. Sim. Mas faço a gente... ou não faço, é isso? Não, não é. Eu tinha a certeza absoluta que tinha que ser feito. Agora, como iria ser feito? Como iria ser realizado? Sim. Eu não tinha. Porque, primeiro, que eu não sou jornalista, nunca trabalhei com mídia. Enfim, para mim tudo é muito estranho, tudo muito diferente. Sim, sim. E para você... É, você vê, você estava se formando quando você... adentrou o Espiritismo, ele se formou como contador, né? Contador. Estava fazendo contabilidade. Exatamente. Então, não tem a ver mesmo. É, então você vê. Então, para você pegar um produto espírita e lançar ele numa banca de jornal, ao lado de jornais consagrados, você dá exemplo de um apenas, de um jornal O Globo. Sim, sim. Isso VT foi, o jornalzinho. Isso foi uma luta. Jornal Muxim. Isso foi uma luta, porque sim. a própria Folha Dirigida, que começou esse trabalho de divulgação, de distribuição do Correio Espírita, não acreditava no jornal. Porque o primeiro jornal era bimestral. Um jornal que sem publicidade. Sim. Para trabalhar com banca de jornal, que é muito difícil. É muito, muito a logística difícil, ela é muito extensa. Muito, é caro, é difícil. Sim. E tem a adversidade de ser um produto segmentado. Ele é para um nicho apenas. Sim, ele tem um nicho específico. Você apostar, naquela época principalmente, a gente está falando de 2004, no nicho, hoje em dia é até mais fácil. É mais fácil. Mas você ser segmentado é mais difícil. É porque você está dizendo um nicho restrito. É que isso é aí. E convencer até o próprio cara da banca também de aceitar o próprio preconceito que ele tenha, né? Isso. Que o cara tem a religião dele também. E também trabalhar contra o hábito espírita. Sim. O espírita tem muita cultura, mas ele não tem o hábito de comprar uma revista. Com certeza. De a banca comprar de jornal. Ele não tem. Tem aí o Correio Espírita? Não tem. É muito lamentável isso. Então, os espíritas precisam ver. A gente sempre critica. Ai, os protestantes têm 100 e tantas rádios. Os católicos, idem. Sim, mas por quê? Eles têm algum investimento por trás de tudo isso. Então, eu acho que o espírita, nesse sentido, ele peca e peca muito. Então, é preciso... esse despertar para a valorização do produto e da arte espírita. Mesmo que seja incipiente, mas é bom. E por outro lado, o espírita ele é muito exigente. Ele quer uma coisa muito boa, de primeira mão, mas a gente precisa entender que a dificuldade... É claro, não é tão fácil. Não então é fácil. Nos apoie, não né, é que fica mais fácil da gente colocar um produto... melhor no mercado, né? Pegando esse gancho, na capa nós temos uns dizeres, né? Espíritas, amai-vos e instruí-vos. Esse é o objetivo do Correio Espírita? Exatamente. O objetivo do Correio Espírita é o esclarecimento. Sim. O esclarecimento. Sim. Então a gente se depara muitas das vezes, me permite fazer uma colocação aqui, as pessoas precisam de ajuda material. Fora da caridade não há salvação. Não, ninguém está discutindo isso. Fora da caridade, ninguém está discutindo isso. Mas se você não tiver o preâmbulo, a iniciativa de divulgar o Espiritismo, o mundo, a sua melhora será muito mais lenta. Sim. Então, quanto maior o número de espíritas, quanto maior for as pessoas com instrução na visão espírita, o mundo melhora. Não porque a proposta do Espiritismo é a melhoria moral do ser humano. Sim. E não é diferente da Rádio de Janeiro, não é diferente do Correio Espírita.
É essa melhoria, é instrução, é levar o conhecimento. Né? Sim, com certeza. Eu vou pedir ao Claudinho para soltar a vinheta do quadro Fazendo Arte. Eu vou falar do quadro rapidinho para a gente te fazer mais uma pergunta, que nosso bloco já está acabando já, Saulo. É rápido demais aqui, gente. Vamos lá. Fazendo Arte. Que é uma arte, como é que surgiu? Perfeito, muito... Como é que surgiu a logo? Vamos falar da logo também, vamos falar. Gente, no quadro Fazendo Arte, estamos sempre à disposição do querido ouvinte para lançar os livros, as peças de teatro, os cursos de violão, de canto, de flauta que a sua casa espírita esteja fazendo. Se existem pessoas na sua casa espírita que estão montando uma oficina de arte, se tem alguém na sua casa espírita que se preocupa com a utilização da arte como ferramenta para divulgar a doutrina, entre em contato com a gente. Comentei no início do programa que esse é o último programa ao vivo, porque temos dois programas já gravados que estão maravilhosos, que será o programa do dia 24, um especial de Natal com o Dulce Ave, e também no dia 31 de dezembro, também segunda-feira, sempre às 14h, um especial de fim de ano com a Natasha Mequena. A Natasha Mequena, uma querida, e o primeiro programa do ano que vem, eu fico me coçando aqui, eu já vou falar logo. A gente vai estar falando tudo sobre o musical, o mais novo musical, Bezerra de Menezes, da Cia Teatral Mensageiros. Estaremos recebendo aqui Kaique Assunção e duas personagens desse musical, que será uma surpresa que vocês vão receber aqui. A gente estava aqui falando sobre fazer arte. Eu acho que o Correio Espírita, ele tem esse papel, né? Aí eu queria saber de você, a gente estava até em off aqui, o microfone acabou que abriu e a gente falando junto e tal, mas enfim, queria saber sobre o logotipo, né, como foi esse processo de criação, né, e também, se der tempo ainda, a gente tem 3 minutinhos, eu acho que dá, quem quiser assinar o jornal, anunciar no jornal, que eu acho que a gente tem que fazer esse papel. Vocês ajudam tanto a Rádio Rio de Janeiro, que a gente quer ajudar, tem que assinar o jornal Correio Espírita. Vamos falar do logo primeiro. Marcelinho vai prestar atenção, que ele é design gráfico, ele vai querer saber logo. Então, o Correio Espírita, na verdade, sim, tem uma equipe profissional aí do outro lado, sim, que cuida desses detalhes. Porque também, como diz no início, eu sou incipiente, completamente fora da realidade do design. Sim, vamos, sim, dizer assim. Uhum. Bom, e como eu não entendia nada de design, mas eu tenho gosto, né? Sim, claro, Tenho minhas definições também de saber. Foi sua ideia? O que é ruim, o que é bom, o que, uhum, é belo. Bom, então nós fizemos contato com duas pessoas de arte e design, não, uhum, sei se a expressão correta é essa, são pessoas que trabalham com... Sim, isso. Sim, sim. Exatamente. E apresentaram para nós uma logomarca, mas eu achei aquilo, falei, não é isso. Não gostou? Não gostei. São pessoas, né, com capacidade, uhum, toda, uhum, não desfazendo o trabalho que eles apresentaram. Mas eu falei, não é isso. E aí, tem o dedo da minha esposa, sim, que ela simplesmente colocou Correio Espírita. E pegou esse globo e colocou. Maravilha. Ficou lindo. Bom, mas tem o complemento do Correio Espírita, né, uhum, a palavra em si, sim, esse globo. E mais abaixo, vocês observam, para quem conhece o Correio Espírita, uhum, ele tem duas tarjas. Sim, sim. Uma verde e uma azul. E uma azul. Uhum. Ô Marcelo, depois de 3 meses, rapaz, veio aquela intuição muito clara. Sim. Ditaram assim para mim. Olha, aos meus fazer, ouvidos. Vou fazer um suspense. Claudinho, ó, vamos fazer um suspense nisso. Que eu vi que o nosso tempo acabou e eles são obrigados, né, a limar a gente, né? Eles vão, para eles não cortarem nosso áudio, a gente vai deixar o público curioso para saber dessas duas tarjas, dessa intuição. A gente já vai voltar com o programa daqui a 5 minutinhos, tá? E entre em contato com a gente no 33861400 ou no WhatsApp, para vocês concorrerem a duas unidades do Leon Denis, Um Olhar Sobre o Tempo Presente. Ele está aqui prontinho para a gente falar e também como assinar esse jornal. A gente já volta daqui a pouquinho com a segunda parte do Falando de Arte. Você está acompanhando pela Rádio Rio de Janeiro, com Marcelo Gonzalez e equipe, o programa Falando de Arte. A emissora da fraternidade, Rádio Rio Janeiro.
Para inovar cada vez mais nas formas de ensinar, o MEC criou o Centro Nacional de Mídias da Educação. Professor mediador e alunos dentro da sala de aula e um professor especialista dentro de um estúdio realiza a aula por videoconferência em tempo real. Para saber como levar as aulas para a sua escola, acesse mec.gov.br ou baixe o aplicativo do Centro Nacional de Mídias da Educação. Ministério da Educação, Governo Federal. Estamos nas redes sociais. Diariamente, do meio-dia às 5 da tarde, transmitimos diversos programas ao vivo pelo Facebook. Você pode acompanhar curtindo, comentando e compartilhando cada vídeo para que mais e mais pessoas tomem conhecimento da rádio que toda a família pode ouvir. Todos esses vídeos estão disponíveis em nosso canal no YouTube. Visite nosso site e conheça melhor a nossa programação. Rádio Rio de Janeiro.am.br. Já está nas bancas o jornal Correio Espírita. Leia na edição deste mês, é dezembro, aniversário do Mestre Jesus. Fraternização, solicitude e caridade são atitudes para todas as épocas e não somente para o período de Natal. E saiba mais sobre a cura através da medicina espiritual. Esta e outras notícias você encontra no jornal Correio Espírita. Assine já pelo telefone 2721-2505 de segunda a sexta ou pelo site correioespirita.org.br. Se você é participante do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro e não receber o boleto bancário até o dia 10 de cada mês para realizar a sua contribuição mensal, entre em contato conosco para que possamos enviar uma segunda via do boleto. Para isso, ligue 0 operadora 21 33861422 ou envie mensagem para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Lembre-se, não recebendo o boleto bancário, entre em contato para emitirmos a segunda via do boleto e continuarmos juntos na família Rádio Rio de Janeiro. A Playcolor, especialista em manutenção, venda e instalação de eletrônicos, mudou de endereço. A loja funciona agora na Rua São Luís Gonzaga, 436 Sobrado, em São Cristóvão. E atenção, a Playcolor continua aberta de segunda a sábado. Você já sabe, está precisando de manutenção na sua televisão, na sua antena? Deseja comprar microfones novos, fios e conversores? Venha para a Playcolor. Informações por e-mail playcolor@ig.com.br ou ligue 2589-8333. Olá, amigo ouvinte, eu sou Cristiane Drux e aqui estou para lhe convidar a estar comigo no programa Educar para Crescer, onde recebo espíritas convidados para uma conversa sobre educação e outros temas do seu interesse. Educar para Crescer, toda terça-feira, 1 da tarde, aqui na Rádio Rio de Janeiro, a emissora da Fraternidade. ZYJ462, Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM. 14:30. Você está acompanhando pela Rádio Rio de Janeiro, com Marcelo Gonzalez e equipe, o programa Falando de Arte. É isso aí, minha gente. Estamos de volta com o programa Falando de Arte. Deixamos um monte de gente curioso para saber sobre uns detalhezinhos do logo. Entre, já vamos falar já. Entre em contato conosco pelos nossos telefones. Participem ligando para cá para falar com a Sheila no 3386-1400. Manda um recado para o Marcelinho no 2198-486-7633. Diga seu nome, seu telefone, de onde vocês são. Digam isso para a Sheila também. Compartilhem essa entrevista que está acontecendo ao vivo no Facebook, em facebook.com/ Rádio Rio de Janeiro 1400 AM. Siga nossa página lá no Instagram, a gente também está no Twitter. Interaja conosco nas mídias sociais. Antes de voltar com meu amigo,
Saulo de Tarso, queria mandar um abraço pro Ubiraci. Ubiraci, nosso ouvinte lá da Praça Seca. Não tem como a gente não agradecer um carinho desse. Eu chego aqui, vem a Sheila falar comigo assim: Marcelo, Ubiraci é um rapaz muito querido, um ouvinte da rádio que sempre traz alguma lembrancinha, um cartãozinho. Eu recebi um postalzinho aqui, um calendáriozinho personalizado, oração de São Francisco, uma mensagem de Natal lindíssima também, do Ubiraci Birinha, Bira, né, conhecido por muitos aí. Bira, um abraço, muito obrigado pelo carinho. E agora sim, a gente volta aqui a ter informações tão interessantes que a gente está obtendo com Saulo de Tarso, fundador, editor e redator do jornal Correio Espírita. A gente está numa época, Saulo. Antes de eu te fazer essa pergunta aqui, para não ficar incompleto, que depois eu sigo meu roteiro e vou me esquecer, eu queria complementar. Nós estávamos falando do logo, sua esposa deu aquela dica que você não gostou de dois logos, então deu a dica. Coloca o globo aqui no O do Correio Espírita, escreve Correio Espírita e deu. E nós temos, todos que conhecem, que assinam, que compram, que consomem esse jornal tão maravilhoso, as pessoas sabem que tem duas linhas, uma verde e uma azul, duas tardes. Fala o significado pra gente. Então, como eu estava colocando pra você, sim, tudo tem uma razão de ser. Sim. O acaso não existe, nem mesmo na definição da logo, uhum, de um periódico espírita, né? Então você vê, no primeiro O da palavra correio, é um globo terrestre. Sim. E 3 meses depois dessa definição, dessa logomarca, né, Correio Espírita com a tarja verde e azul, uhum, eu recebi muito claramente a definição dessa logomarca. Sim. O globo terrestre representa o caráter universal do Espiritismo. Sim. As duas tarjas nas cores verde e azul, que compõem as cores da bandeira nacional, uhum, representa onde o Espiritismo fincou, sim, suas mais profundas raízes. Então você vê que coisa linda é essa logomarca. Sim, sim. Logomarca. Você olha, não dá nada, né? Tem um globo lá que passa desapercebido. E você citando, a gente vê. Coração do mundo, pátria do evangelho. Né? Então você vê. Maravilha. Que tudo feliz, tem uma razão de ser. Eu não tinha percebido ainda. E a gente pensando, já tinha percebido essa sacada, Marcelinho? Marcelinha, design gráfico, é atento a tudo aí, mas a gente não imagina como é importante, né? Não é como, só como vocês, é legal não, a gente conversar. Não é só vocês, sabe? Não. Uhum. Eu, à frente do Correio, sim, também não tinha percebido. Isso foi... Ah, é? Depois de 3 meses, falaram. Sim, sim, mim, sim. Aí entrou, é muito interessante. A Kátia Regina está aqui na live no Facebook, colocou excelentes esclarecimentos. Precisamos divulgar mais essa outra ferramenta. O LG, mas tá escrito aqui, Luiz Gustavo, você que é o LG, meu grande amigo LG, ele frequentou o CPAC desde pequenininho, cresceu lá no CPAC, sempre gostou das suas palestras, né? Tá elogiando aqui as palestras do companheiro, e desde pequeno ele viu o Correio Espírita, tá mandando um abraço a todos aí. Muito importante a gente saber que você tá dando essas informações, às vezes, digamos, simples, mas tão significativas, porque eu acho que é importante a gente ter essa noção toda. E falando de Brasil, coração do mundo, pátria do evangelho, meu amigo, eu queria te perguntar o seguinte, aí vai pro meu roteiro, volto pro roteiro. A psicosfera do planeta, ela fica mais leve nessa época, né? São tantas e tantas e tantas pessoas lembrando e falando de Jesus, que o planeta, ele fica mais levinho, sabe, mais tranquilo. Muitos exemplos de fé, de amor, de caridade, né? Mas daqui a pouco a gente sabe, acabou Natal, né? Qual que é o maior desafio de levar uma mensagem positiva nos dias de hoje em que a gente tem tantas atribulações? Ou seja, é fácil fazer um jornal? É mais ou menos isso a pergunta. Bom, nada é fácil. Sim. Como disse no início, em se tratando de doutrina espírita, uhum, tudo é muito difícil. Primeiro que você tem que ter coerência, sim, persistência, ética. São fatores elementares. Sim. Allan Kardec, em Obras Póstumas, tem um capítulo ali dedicado à Revista Espírita. Sim. Como divulgar o Espiritismo, como surgiu a Revista Espírita. E ele encontrou, naquela época, as mesmas dificuldades que nós encontramos hoje. Uhum. Né?
E o Espírito coloca para ele lá, né? Você não deve ficar na mão de ninguém. Ninguém pode financiar o seu projeto. Sim. Exclusivamente porque, mas depois ele vai querer interferir. Sim, sim. Vai nos querer um personalismo, exatamente, né? Vai querer dar uma mexida ali, o que não é legal. Exatamente. Então, Allan Kardec sofreu muito também, uhum, para editar e manter a Revista Espírita. E, da mesma, sim, forma, a Rádio Rio de Janeiro, o Correio Espírita, que vive nesse mundo, uhum, no momento atual, muito difícil, na economia, muito, sim, difícil, sim, no Brasil, um momento dificílimo que a gente está atravessando. Mas, né, a gente precisa insistir e continuar, porque o incentivo maior são os próprios desafios da vida. Sim. Porque a gente precisa ter a arte de saber viver bem. E não podemos esquecer que nós somos herdeiros de nós mesmos. Com certeza, com certeza. Que vou te falar que é um desafio muito grande, né? Desafio muito grande. Ninguém faz nada sozinho, né? Você sabe disso, né? Eu queria falar um pouquinho desse time fantástico aí, um pouquinho dos colunistas, né? Esse time de colunistas aí, vou citar alguns, só um exemplo, não me perdoem todos, não dá para falar o nome de todos. Lúcia Moisés, Djalma Santos, Marcos Demário, que são os mais próximos a mim, né? Muitos e muitos outros que a gente sabe que se dedicam, que estudam para estar lá mensalmente compondo a sua coluna, preenchendo. E aí vem uma pergunta que parece até uma pergunta, eu diria, infantil, né? Uma pergunta simples, mas que às vezes o ouvinte que está lá do outro lado, ele tem essa dúvida, tá? Como se tornar um colunista? Como contribuir com o jornal Correio Espírita? Ou é só a galera mais de alto padrão? Como que funciona? Vamos supor, Marcelinho, ele tem um pensamento mais jovem, quer fazer algum texto, alguma coisa. Para quem que a gente manda, como que funciona isso? Ô Marcelo, antes de responder isso, sim, eu só queria complementar o que você falou agora há pouco. Sim. Olha só, nós agradecemos a todos os articulistas e colunistas. Com certeza. E aproveitando aqui o canal da Rádio de Janeiro. Uh-huh. Muito válido. Mas e colocar aqui muito claramente o seguinte: o periódico Correio Espírita, ele tem credibilidade. Sim. Ele tem credibilidade. O Jorge Andréa desencarnou e ele esteve conosco desde o primeiro número do Correio Espírita. Sim. Em todas as edições estava ali o nosso querido Dr. Jorge Andréa. Gerson Simões Monteiro, da mesma forma. Direto ali, né? Também direto ali. Então, sim, você vê, são apenas para citar esses, sim, que, claro, já fizeram, claro, passagem. Uhum, uhum, né? Uhum. Nós tivemos recentemente o Simonetti, sim, o Nazareno Tourinho. Então, são pessoas que chegaram até o jornal Correio Espírita, porque o Correio Espírita também tem a credibilidade, claro, do respeito, claro, da pureza, uhum, doutrinária. Uhum. E isso era uma preocupação também de Kardec. De passar algo verdadeiro, né? Com base doutrinária. Exatamente, né? A credibilidade. Bom, uhum, então aí agora vamos lá? Sim. Sim. Te respondendo aí. Como que, se alguém quisesse se aventurar, assim, mandar alguma coisa para pelo menos ser avaliado. Tá, então, né? Respondendo os ouvintes aí, sim, e a você também, o Correio Espírita, ele dá oportunidade a todas as pessoas. Sim. Então, a pessoa interessada em enviar um artigo para o Correio Espírita, ele primeiro tem que enviar por e-mail. Sim, a gente, sim, não trabalha, sim, mais com digitação de cartas. Uh-huh, esse, uh-huh, tempo já passou e a gente não tem tempo nem pessoal para redigitar, ou melhor dizendo, digitar um texto, sim, sim, que, em cartas, uh-huh, né, em papel. Uh-huh. Não dá tempo, não, não tem dá mais aqueles, então, digitadores, não, do, não, da imprensa antiga, né? É, então, a pessoa tem que enviar, se desejar, para a redação, uh-huh, @correioespirita.org.br. Sim. E na página 2 do jornal, tem ali algumas dicas de tamanho, sim, de formatação. Embaixo ali da coluna do editorial, não é isso? Exatamente. Então virou a primeira página logo, que é a página 2, do lado esquerdo, embaixo ali. Tem aquelas, maravilha, dicas de maravilha, como que tem que ser o artigo. E claro, né, artigo inédito e que respeite a doutrina toda espírita, a fundamentação, né? Tem doutrinária. Que, exatamente. Doutrinária. Tem que estar inserido dentro dos postulados kardecianos. Maravilha. Nós fomos um pouquinho interrompidos pelo comercial, por causa do nosso tempo, a gente gosta de falar, né? E eu peguei uma pessoa igual a mim, assim, que fala e fala bem, então, não que eu fale bem, tá, gente? Que fala e fala muito, mas ele, no caso, fala bem.
Então o que acontece? A gente acabou quase passando do tempo aqui. Quando a gente ia dar o telefone de contato da rádio... A sorte é que, da rádio não, do Correio Espírita, no intervalo entrou o comercial do Correio Espírita, muito legal. Mas vamos falar o telefone. Quem quiser assinar o Correio Espírita, liga para onde? Olha, é muito fácil. Sim. É muito fácil. Primeiro, que você pode assinar o Correio Espírita no próprio site. Sim, pela internet mesmo. Pela internet. www.correioespírita.org.br. Lá você vai achar um link de assinatura e vai preencher um formulário ali. Você pode preencher tranquilamente. Você pode escolher a forma de pagamento, boleto, cartão de crédito. Ou, se preferir, né, pode ligar para a redação na parte da manhã pelo telefone 21, né, o DDD, 2721-2505. Pode falar com a Yara, a parte da manhã somente. E ali, por telefone, você assina o Correio Espírito. Pode fazer a assinatura do Correio Espírito. Você vai passar os seus dados. Vai de essa informação luxuosamente espírita, de uma maneira muito clara, muito perfeita, ela vai direto para os nossos lares. Qualquer casa... Qualquer um que assinar. Qualquer não ter, lugar não é só casa espírita, não, né? Não. Eu quero fazer o anúncio. Fazer a assinatura para mim, eu consigo. É só fazer que eu recebo na minha casa. Consegue. E no próprio jornal também. Sim. Tem nas edições aquela ficha de assinatura que você pode preencher. Sim. Cruza o cheque e remete para o Correio Espírita. Maravilha. E por telefone, só para completar, você passa os seus dados. Você vai receber em sua casa, ou via postal, ou via por e-mail, um boleto e você paga e torna-se assinante e contribui muito para a divulgação espírita. Maravilha, o Marcelinho já não perdeu tempo, já entrou no site correioespírita.org.br, já entrou no link lá do Assine o Correio, o Jornal, né? E já está lá o link na live, no Facebook, tudo certinho. Para quem quiser fazer essa assinatura. Então, hashtag fica a dica, querem informação de qualidade, quer saber o que está acontecendo na atualidade, quer se manter com informações sobre o movimento espírita do mundo, né? Porque a gente não tem matéria somente do Rio de Janeiro, assinem o Correio Espírita. Ligue 2721-2505. A gente vai continuar com nossa entrevista, mas entrem em contato aqui para a rádio, para concorrer a um dos livros, né? Um dos dois livros, Leão Denis, Um Olhar Sobre o Tempo Presente. E já trago uma novidade para 2019 também. Nosso querido Saulo de Tarso está disponibilizando aí uma quantidade bem grande de livros. A gente vai estar indo lá na redação, não é isso? Para estar retirando o material lá. Então, aqueles que entram em contato, que gostam de ganhar brinde, um dos grandes apoiadores oficiais do programa Falando de Arte será o Correio Espírita também, de 2019. A gente... Fica feliz, umas palminhas aí, se quiser colocar, pode botar que a gente tá feliz. A gente fica muito feliz aí com esse apoio. Não sei se ia falar alguma coisa do que eu tava comentando. Só para completar, a pessoa também, ela pode enviar, um e-mail, né, e pedir informações sobre a assinatura. O e-mail é comercial@correioespirita.org.br. Também pode ser dessa forma. A pessoa não tem horário para fazer a ligação para a redação do jornal, passa um e-mail que será respondido e terá todas as informações de como fazer a assinatura do Correio Espírita. Claro, e eu aqui no programa Falando de Arte, né, o nome já diz Falando de Arte, eu sei que nós temos lá no Correio Espírita uma coluna intitulada Arte e Cultura Espírita, escrita pelo Gilberto Lepeninski. Queria mandar um abraço para ele, dizer que em breve ele vai estar aqui conosco, falando aí da sua trajetória, da sua participação no Correio Espírita, e para a gente poder aproveitar e falar de arte e cultura espírita. Ele é muito sério, eu percebo o texto dele muito embasado, muito doutrinário, né? Isso é muito importante, manda um abraço para ele. E de você eu queria saber. O que, que você acha? Como que está a arte, se ela está sendo bem utilizada hoje em dia para a divulgação da doutrina espírita? Qual a sua opinião? Bom, então, a arte, se a gente for fazer aqui um levantamento da arte, ela surgiu lá nos primórdios, né? Nome da caverna, quando fazia aquelas pinturas, né, de sangue de animais ou de misturas químicas, de barro, enfim. Então, ali a gente deu um pontapé no surgimento da arte, né? E a arte, ela vem se evoluindo, vem crescendo. Sim. E tudo isso foi um estágio para o surgimento da arte espírita, mesmo que ainda incipiente, com as suas dificuldades,
com um amadorismo, né? Às vezes em muitos casos, mas tudo isso passa por um exercício de aperfeiçoamento. Com certeza. Então a arte espírita hoje, ela subiu aos palcos, está no teatro. Sim. Ela devagarzinho vai entrando também na TV privada. Sim. A gente observa aí telenovelas, né? Lembrando a arte de viver, que é o momento maior, é de passar, o Marcelo. Sim. Né? A arte é aquela, o fascínio, né, de passar aquele grande espetáculo dos valores sentimentais da alma humana para quem o assiste. Sim, sim. A gente tem percebido, né, como que os olhares estão um pouco mais diferenciados, né? Estão um pouco mais... A gente é como se a gente tivesse um pouco mais necessitado, um pouco mais sensível nesse quê desse carinho todo, né? Eu acho que tem sido bem interessante, né? É interessante, Marcelo. O termo arte espírita, uhum, ele foi dito por Allan Kardec pela primeira vez na Revista Espírita, na edição de dezembro de 1860. Sim, sim. Sim. Quando o espírito Alfred Musset, né, esse que dá uma comunicação, uhum, né, a respeito da arte espírita, né? Então é uma coisa assim fabulosa, como que, né, realmente então, não é de agora, né? Não é de agora. Tem gente que fala, não tem arte espírita, é arte, nós somos espíritos e tal, mas enfim, sem levar para esse lado, né? Eu acho que é interessantíssimo, assim, como a gente tem informação, como tem embasamento, né? E eu queria, em nome de toda a comunidade artística, sou amigo de muita gente do meio artístico, esse apoio que o Correio Espírita dá, né? Porque eu tenho visto que vocês têm acompanhado muitos eventos, participado muito, e isso é muito importante pra gente, sabe? Saber que tá tendo espaço, que as pessoas estão contribuindo. Eu vou aproveitar esse momento de falar daqueles que se utilizam da arte também, para mandar um abraço para todo mundo que está participando aqui, senão o pessoal fica chateado daqui a pouco. Cristina Azevedo está dando um excelente bom dia para a gente, está agradecendo aí, dizendo que o programa está um deleite espiritual. A Cirlei Santos mandando boa tarde aos meninos Marcelo e Marcelinho, e o rapaz Saulo de Tarso, muita paz para nós. Rafael Vale participando como sempre, Flávio Veloso, LG a gente já falou, a Kátia também. A Cristina Santos está na escuta, dizendo que o programa está maravilhoso. Gabriela Beraldini, grande querida Gabi, dizendo que o programa de hoje está muito esclarecedor. Parabéns pelo excelente programa na rádio. A gente que agradece a sua audiência. Você tem sido uma ouvinte frequente, Gabi. Fico muito feliz, Gabriela. Tininha Rosa dando boa tarde. Ó, a gente está chique. Até o Eduardo Araújo está mandando um beijinho aqui para a gente, gente. Marcelinho, daqui a pouco eu quero falar também do pessoal que está no WhatsApp. Tá na ligação, que eu não tenho falado muito. Fala, pode falar. Então, o nosso companheiro Gilberto Lepenins, sim, sim. Ele foi trazido, convidado, né? Vamos dizer assim, né? Melhor dizendo, foi um convite pessoal. Eu estive na casa dele e fiz esse convite a ele. E ele aceitou o convite. E já há muitos e muitos anos, eu acho que ele entrou no segundo ano do Correio Espírita. Vem contribuindo direto. Foi uma indicação, né? Sim. Do nosso companheiro Marcelo José, que trabalhou aqui por muitos anos na Rádio Rio de Janeiro. Uhum, uhum. Então você vê, é tão importante a arte que o Correio Espírita também abriu um espaço, uma coluna, né? Sim, sim. Para falar de arte espírita. Um espaço específico, né? Específico. O Correio Espírita em si sentiu essa necessidade. Exatamente. Né? Isso é muito interessante. E falando desses grandes colaboradores, né, a gente não pode deixar, quando eu falo que eu percebo que o jornal vem sempre mostrando bastante coisa, não posso deixar de falar do meu querido amigo Luiz Mar Ornelas, né, nosso fotógrafo querido, que está em todos os eventos espíritas. Queria saber de você aí se é
pedir muito a gente falar sobre ele, né? Se a gente pode mandar um abraço para ele, né? Que eu acho que ele é querido por todos aí. Não há dúvida. Ele tem quase que uma espécie de bicorporeidade, né? Sim, sim. Um dia desse, na sexta-feira passada, ele estava em Juiz de Fora e no domingo já estava aqui no Rio de Janeiro. Cobrindo evento. Cobrindo outro evento. É impressionante. Sim. Com aquele sorriso. A vontade que ele tem. Eu sempre falo com ele, Luzmar, você é um privilegiado. Porque nem todas as pessoas têm as qualidades que você tem. Primeiro, que você tem tempo. Uhum. Segundo, que você sabe fazer. E terceiro, você gosta de fazer. Você tem prazer na realização da arte da divulgação espírita. Então, ele tem uma espécie de um completo, né? Sim. E eu vou até arriscar aqui, eu acho que ele é o maior repórter espírita do Brasil. Eu acho que eu concordo com você, tá? Eu acho que eu concordo, porque eu vejo ele em todas. E vou te falar, né? Já falei que vou chamar o Gilberto Lepenite para vir aqui. Luzmar, já chamei algumas vezes, a agenda dele não coincidiu nas vagas que eu tinha nos programas, mas faça pessoalmente convite para ele. Ele tem que vir aqui no programa Falando de Arte. Que a fotografia... A reportagem, o processo todo de construção que ele faz da matéria também é um trabalho importantíssimo com arte. Vamos ver quem tá ligando, Marcelinho, que eu tenho que mandar abraço para esse povo, pessoal. Liga para cá com o maior carinho. Ó, a Gilda de São Gonçalo, a Ivone da Penha, João Constâncio de Anchieta, a Marisa e a Clarice também de Anchieta, o Daléia de Oswaldo Cruz, a Isadora de Vargem Grande, o Fernando de Madureira, o Willis de Vargem Grande também, André Luiz da Penha, Márcia da Taquara, Anitta Lima de São Gonçalo, Leontina de Inhaúma, a Nilza ligou recentemente lá de Bento Ribeiro, a Rejane de Higienópolis, esses ligaram para cá, né? Vamos ver aqui, ó, a Rejane. Parabéns pelo programa, lembra da emoção quando ela viu o jornal em uma banca. Ela se sentiu como uma cúmplice do bem, olha só, você nem imagina disso, né? Isso é uma declaração da Rejane de Higienópolis. Meu amigo, estamos caminhando para o final, o tempo está correndo, Marcelinho vai fazendo o sorteio logo para a gente dizer quem ganhou, né? Queria te agradecer demais a oportunidade de estar aqui, queria falar de novo o telefone, assinem o Correio Espírita. Qual o telefone, Saulo? Vamos falar de novo. O DDD 21-2721-2505. E todas as informações em correioespírita.org.br. Nós temos assinatura online também desse jornal? Também, os ouvintes que estão ligando agora, esse telefone, o atendimento é pela parte da manhã. Sim, maravilha. E as pessoas podem acessar o nosso site, podem também enviar um e-mail para comercial@correioespirita.org.br solicitando a sua assinatura. Maravilha, mas quem não assinar... Detalhe, a gente está com uma promoção nesse mês de dezembro. Uhum. A pessoa vai ganhar o jornal, a revistinha e um livro de autoria de Gerson Simões Monteiro. Sim. Tudo isso por apenas... Marcelo, você está sentado que eu estou vendo aqui. Quanto? R$50 anual. Ao ano, R$50? Anual. Marcelinho, faz nosso cadastro. Esse tô mês de dezembro, sério. R$50. Não, tô falando sério, pode fazer, Marcelinho. Enfim, é que, né, tem que liberar, né, pra ele poder gastar o nosso dinheiro. Mas brincadeiras à parte, queria te agradecer demais a oportunidade. Não conseguimos falar de Tiburcio, que está com um trabalho fantástico encartado no jornal. A gente vai falar do Tiburcio, vamos combinar assim? Vamos trazer o Tiburcio aqui no programa Falando de Arte? É, você me pra dá gente 30 fazer segundos? Dou sim, pode falar. 30 segundos, o Tiburcio... É o que a gente tem. Ele está... doente, né, se recuperando, mas eu queria fazer aqui uma propaganda aqui da revistinha que ele distribui, é mais uma preocupação do Correio Espírita em apoiar a evangelização de crianças, porque essa revistinha aqui é o filé mignon, é o que há de mais moderno na interpretação dos textos evangélicos. Sim. Então, toda pessoa, o evangelizador em si, precisa conhecer essa revistinha, porque ela é colorida, e é muito fácil passar o que está no Evangelho através da revistinha. Porque o Evangelho assusta as crianças. Sim. Parece que é aquele sermão, né? Aquela aula obrigatória. Não, a revistinha distrai e, ao mesmo tempo, a criança aprende sorrindo e gostando
do que está fazendo. É isso aí, meu amigo. Queria te agradecer a oportunidade de estar aqui no programa Falando de Arte. Nosso tempo, infelizmente, acabou. Você tem 10 segundos para agradecimento final. 10 segundinhos. Olha, eu agradeço imensamente a toda a direção da Rádio Janeiro, a todos os ouvintes e a todos os colaboradores do nosso querido jornal Correio Espírita. Muito obrigado, um Feliz Natal a todos vocês. O programa Falando de Arte se sentiu honrado de te receber aqui, porque o jornal Correio Espírita tem um peso muito importante na divulgação da doutrina espírita. Queria agradecer a Sheilinha, ao Caio, ao Claudinho, a todo mundo que está colaborando com a gente, Marcelinho, agradecer a você, que fechamos com chave de ouro de programas ao vivo aqui, e agora é o programa gravado dia 24 com Dulce Ave, dia 31 com a Natasha Mequena, e aí, ano que vem a gente volta com Falando de Arte, toda segunda às 2 da tarde. Um abraço. A Rádio Rio de Janeiro apresentou com Marcelo Gonzalez e Bárbara Brito, Falando de Arte, trazendo para...